pequenas para antes de começarmos a gravar. Estou-me a ouvir com um bocadinho de eco. Antes de contar-vos só isto, estava na casa bem, a cagar, evidentemente, antes de entrar. Abro o caixote de lixo. O que é que encontro lá? Uma caixa de preservativos. Eu sei. Como assim? Porque é minha. Não é nada. Estou-te a falar. Eu fui ali ao mini preço ao bocado. Não é nada. Ah! Mas eu não estou bem a ver. É que eu não falei sobre ela, com ela sobre isto. Então. Está a saber agora aqui? Então espera. É que eu abri e pensei. Ah! Estas pessoas têm vidas muito interessantes. Muito mais que a minha. E depois pensei, estava a falar sobre isto, não é? Com a maquiadora, ela a dizer, ah, mas olha que eles limpam a casa de banho, portanto isto é de hoje. E eu, oh! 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 E depois comecei a pensar, quem é que se esteve a divertir? A olhar para a minha equipa e eu, ah, tu, posso tocar-te nos tomates? Não, estou brincando. Fiquei bem curiosa. Então agora já... Convidaste-me. Espera, mas olha então... que a minha vida é um tédio. Só que eu... Tédio, desculpa lá, tu foste tudo... comprar uma caixa inteira. Ah pá, porque esqueci-me de trazer do Porto, então pensei, se surgir logo, eu não tenho, não vai ser por causa disso. Vou gastar 12,5€, eu fiquei em baixo. É que eu tenho patrocínio e dou-me boa, vi-lhe inchar. Espera, mas 24... Oi, boa tarde, Ricardo. Nem me leva a jantar. Estou a ver, a minha vida às vezes... Isto é o máximo que a minha vida acho chega. Acho que está a bater aqui. Não é que há preservativos no Vilar é... Ai, Ricardo, meu Deus! Ai, ai meu ligada. Deus, não me tocavam assim ai, há tanto tempo. Ah, pá, está desfeito o mistério. Não é? Fogo. E eu pensar, ah, foi a peça de ontem. Fui ver quem eram os atores. Olhem onde eu fui. Quem são os atores? Pensei, Joana Seixas. Ui, Rameira. Não estou brincando. Olá, bem-vindos ao Reset. O meu nome é Mariana Cabral, também conhecida como Bumba na Fofinha. E a minha convidada de hoje é Marta Bateira, Beatriz Gosta! Muito obrigada. Nossa! Está forte. Isto é fixe. É fixe porque nós sempre gravámos isto em estúdio e eu apresentava o convidado e fazia Beatriz Gosta! E depois silêncio. Aquela coisa. Não acontecia nada. E agora aqui, sim senhora, esta é outra coisa. Marta, tinha muitas saudades tuas. Eu também. Nós temos assim uma amizade periclitante, não é? Vamos falando, pois sempre que estamos é muito intenso. É, dou tudo logo. Dás logo tudo. Se calhar, pronto, como vais dar hoje o pipi, também é bom. Vamos começar, vamos com calma. Vamos. Eu vou começar por te perguntar, e é uma pergunta que eu faço sempre no Reset. Quando eras pequenina, na tua infância, em que é que tu eras uma merda? Em que é que eras má? Em que é que... Vai na escola buscar, ou na vida? Vai buscar o lenço, porque eu era bastante assim... Sentia-me muito só. Era a quarta filha, mas sentia-me muito só. Assim, meio incompreendida, gostava de brincar sozinha. E realmente em desporto sempre fui uma merda e era aquela que ficava para o fim quando estavam a fazer as equipas e nunca me escolhiam tipo, não é? Tinha que ficar com a última equipa. Tadinha, tu eras a última das últimas. Eu sou uma merda, bem a bola encolho-me. Não havia uma... Até hoje, é tipo, é mau. É, eu não tenho jeito para nenhum desporto. Nenhum. Mas tipo, nenhum. Fala sério? Nem sei andar de bicicleta. Mano, é assim, eu sei andar em linha reta, eu mando-me para cima dela e volto, não é? Que lanço quando chega à curva, pum! Se forem Sintra, já não dá. Já não dá para fazer as curvas. É complicado para mim, desporto é complicado. Ah, é? Mas porquê que era só? Não brincavas com os teus irmãos? Não, porque houve ali uma fase, vamos puxar o lenço mesmo. A minha mãe adoeceu quando era muito nova, com 5 anos, 6 anos e com leucemia. E então o pessoal esteve ali muito ocupado. Eu não andei de bicicleta, ninguém me ensinou a andar de bicicleta, brincar comigo. Uma coisa muito simples. Então é isso. Era. Eu por acaso não te consigo imaginar. Lá está, eu acho que eu as pessoas... E mais, eu gosto de estar sozinha. Eu sou muito social e sou muito a rainha da festa e... Né? Mas eu também sou o oposto, visto mato, sério em casa, fechada, não tenho telefone. Sou bem... Ainda agora fiz anos, 41 anos e não tenho telefone a ninguém. Sou bem... E é? Ficaste na introspeção existencial? Eu fiquei deprimida mesmo. Mas é que assim, estava a tomar cortisona e a cortisona também ajudou à depressão. Por causa do abscesso.
ela está com abscessos. Foi a primeira coisa que ela disse. Ela, estou com abscessos, estava à espera de ver uma pessoa disforme. Mano, tá, eu gatíssima. Pus muito gelo para estar aqui composta. Olha, mas tu na escola, eu sei que tu tiveste, tu até encontraste a tua tribo no rap, andaste ali um bocado, não é? Era muito tímida, também não ajudou as reguadas que eu apanhava na primária, porque eu andava, pá, é só desgraça, não é? Sabe aquela pessoa que vem sempre com mais graça? Isto parece, não é, o programa da tarde, a Júlia Pinheiro. Mas como é que eram as reguadas? Magoava de verdade? Não, aquecia muito mesmo, assim, os problemas de matemática, eu ia ao quadro, pum, apanhava. Acho que foi na terceira, quarta classe que eu não sei do quadro mesmo. E Rechousa, não sei se vocês conhecem Rechousa, mas é uma terra incrível. Eu vivia na Rua da Serpente, na Rechousa, e pronto, e lá ainda se batia. Mas anos, a professora. Nos anos 80, 90. Ainda te lembras dela? Ainda é uma pessoa que. É Dona Isabel, vou queimar aqui, Dona Isabel, fatiu. Mas sabes que eu era apaixonadíssima, mas assim, a primeira, a segunda, a terceira, a quarta classe, eu apaixonei por filho dela. O Pedro Jorge. E o Pedro Jorge virou engenheiro, lógico. Está calvo e mandou foto há pouco tempo. Claro. Mas também, ele tinha um olho assim amêndoa, lindíssimo. Então, assim, mas tipo imagina. Teu, e um lábio carnudo, beijável. E eu escrevi aquela carta com cheirinho, a dizer, queres chamar para mim, sim ou não, quadradinho. Ele disse que sim, mas nunca namorou para mim. Foi. Mas também tens que ver que o Pedro Jorge, sendo filho da Dona Isabel, apanhou muito. Na família Jorge era assim. Mas eu, por acaso, eu acho que eu nunca cheguei a apanhar de professores, mas acho que é uma coisa. Lá está, é tão chocante. Estou num sítio onde se vai aprender. Não, mas era. Eu fiquei traumatizada. Eu tenho um problema com aprender, até hoje. Pois, mas é isso. É aquela coisa de não poderes falhar, não é? Porque é isso. O aprender, tens de ter uma margem para errares a merda, não é? E ali tu não podes falhar nem à primeira. Tipo, estás a dar uma pergunta, teu cérebro congela. E até hoje ainda tenho isso. É sério? Fico muito mais preocupada em estar a passar ares de burro e que não sabes. Que, ai, não sei, será que eu sei, não sei do que propriamente? Tipo, ah, não sei, mas vou perguntar. Sabes? Aquela pausa. Sim. Sabes que a Capicua, tua grande amiga e grande convidada de Reset, eu perguntei-lhe, ei, dá-me aí cenas da Marta. E ela a dizer, a Marta, em tempos, tinha complexos de não falar inglês. Já. Yeah. E então, rias-te piadas em inglês, apesar de não perceberes ratola. Imagina, toda a gente... Ah, yes, yes! Nada. Faço ideia. Mano, imagina num date. Estás num date. Não vais logo dizer as tuas fraquezas. Ou, sabes, o teu lado péssimo. Estás num date. Toda a gente fala inglês. A minha filha toda fala inglês, mas os meus amigos falam todos inglês. Ou os homens com quem eu também falam inglês, não é? Estás num date, eles vão ao YouTube pôr as piadas, sabe, os americanos e não sei o quê. E eu sempre a ver quando era a hora de rir, eu... sempre, sabes, e ele a falar, grande espanto, assim, e depois lá, 2 meses, e olha, eu tenho uma cena para te dizer, eu não sei falar inglês, não percebo inglês. Mas tu estavas a rir, não. Yeah, percebo. Sou boa a fingir. Sou bem boa. E é útil esse fingimento, não é, para outras coisas? É espontânea. É muito útil. Caso eu queria te perguntar, acho que há muita gente que não sabe que tu és tímida. Sou mesmo tímida. Porque Beatriz gosta da persona, sempre te chamar persona também não é bem, não é? Tipo, é uma extensão de quem tu és, não vale a pena. Uma coisa assim. É um bocado, acho eu também, a minha relação com o Bubba na Fofinha, tipo, não estou sempre em esteroides, mas é a parte de quem eu sou. Mas imagina, Beatriz gosta é extroversão ao máximo, falas vox pop com qualquer, falas com uma pedra se for preciso, dá-me ideia. Já, vou para ali fora. Isto não te, sente uma pessoa tímida, depois tu, não há um bocado um desfasamento, género, entre a pessoa que tu, se calhar, queres ser dentro de casa mais tranquila, com depois a tua persona, ou a Beatriz gosta de ter de ser, pá, para o mundo, e tão fora, tão para lá, como é que isso eu é? Tenho esses lados. Nem é o que eu quero, é o que eu sou mesmo, eu sou fechada e a energia vai-se toda. Eu quando faço vox pop é uma coisa que sempre me deixou bem esgotada, porque eu tens de pensar rápido, tens que apanhar qualquer deixa, aproveitá-la, tens que então quando fazer passadeira vermelha, ai está a sair, não sei o que, vou lá, não. E depois quando ia no comboio para o Porto, eu ia exaurida mesmo, energia mesmo zerada total. Sim, mas eu acho que pelo menos isso acontece-me comigo,
eu sinto que as pessoas esperam que eu seja sempre sabes que eu tenho malabares isso? de entretenimento. Tipo, é horrível, olha, esta é a bomba e eu... é isto que esperam, não é? Mas é verdade, esperam muito isso de mim agora, sempre. Ai, não estás com aquela energia, não? Mas se calhar eu estou outra coisa. E se eu tiver outra coisa? Mas tu estás confortável a dizer, tipo, pá, não estou aí, não sou sempre nisso. Assim. Ainda estou a trabalhar nisso. Não me senti deprimida quando as pessoas exigem que eu esteja sempre lá em cima. E se calhar eu não vou voltar a estar lá em cima, porque se calhar a responsa acusou, fui mãe, se calhar mudei mesmo. E está tudo bem. Certíssimo. E está tudo bem. E se calhar podem ver uma vertente. Também estamos sempre a mudar, a crescer, a evoluir. E podem ver outra. Yeah. Isso é, mas eu acho que... Mas tens medo. Dá um bocado de borra, dá, não é? Dá, tipo, vai assinar em baixo, mas vão abandonar. Já quando eu fui mãe, tive aquela coisa, eu nunca mais vou voltar a rir, nunca mais vou voltar a fazer rir. Quem é que eu sou? Será que sou capaz? Vi que era capaz, mas eu estou diferente. E temos que aceitar isso, tá, gente? Por favor. Não peçam para ser igual a 7 anos, 8 anos. Ninguém é igual ao que era há 7 anos. Não dá para ser igual, a gente estamos em movimento sempre e é bom. Mas sabes o que é que eu acho? Eu acho que eu olho para ti, eu acho que tu tens um talento natural inacreditável. Obrigada. Mas que às vezes, imagina, pode ser como é, és muito tu, também flutua com os teus humores. Ou seja, não é tipo um ator que veste uma capa e de repente está a performar um papel do qual tem imensa distância. Eu acho que tu não tens distância daquilo que apresentas, és tu. É, sou eu. É uma coisa, é um pacote inteiro. Mas às vezes tens que entrar, sabes? Às vezes estás na merda. Sem dúvida, sem dúvida. E é um, dois, três, sabes? Eu vou para esta merda toda e vamos embora. Mas tu não sentes que às vezes, aquilo que tu tens a apresentar flutua com os teus humores também, porque sendo tu, não sendo nós atrizes, tipo, se estás num dia de merda, tens que pedalar muito. Uma vez quando eu fui mãe, a Rué tocou-me no Issa, nas DMs, e ela falou-me essa cena. Entendia muito bem o que estava a passar, o porpério e toda aquela coisa, de ser cruel connosco e tal, e que teve muitas vezes que entrar, e o humorista tem essa coisa. Tu tens que entrar, passou na merda, morreu, sabes? Tens que entrar e vamos embora. E é complicado, mesmo complicado. Mas tem que ser, mas tu arranjas ali um... Sim, sim, é um chip, é um chip. Então vamos falar, não sei, tenho bué de perguntas. Chuta, chuta. Depois faço cartõezinhas e depois nunca vem a eles. Eu queria perguntar... Ah, mas queria dizer uma coisa, se eu não for eu, acho que eu posso ficar doente. Se eu fingir muito... Exatamente, acho que é eu posso adoecer e é uma coisa que as redes sociais e com a vida pública, nananã, eu faço questão de não ir muito longe daquilo que eu estou a passar no momento e daquilo que eu estou a sentir, porque eu sempre posso adoecer de ter uma máscara muito vincada. E estás sempre muito, muito bem, muito... Assumir que estou na merda, acho que também faz bem a saúde. E tu, quando estás na merda, por exemplo, o que é um dia de merda para ti e como é que te aturas? Um dia de merda para mim é... Acordas e pensas, isto amanhã, é uma merda, estou na merda. Amanhã é outro dia. E sabes que amanhã, por norma, não vai ser tão mau como... Naquele dia mesmo péssimo, estás a ver? E tento ir fazer coisas... Pá, às vezes choras, não é? No meu dia de ano chorei. Muito qualquer coisa... Chorava muito e tal, mas dá-te a cena. Dá-te a cena, fica em casa, um bocadinho longe das redes sociais, para aquele pessoal que tem propensão para indiretas, que é triste. Foge da rede social e chora na almofada. E se vês que não atentes o telefone, não atentes. É só tipo ultrapassar o dia, não é? Amanhã já é outro dia, já há alguma coisa que... Sei que às vezes acordo e penso, ainda tenho tantas horas pela frente. Vou ter que maturar estas horas todas. Mas às vezes eu vou a um vintage, eu sou apaixonada por vintage. Ficava um, sabes, vou garimpar um vintage para me deixar mais tchan. Ah, é? Eu vou pôr uma série tipo Bridgetown, sabe? Que é só nada, não se passa nada, é só gente bonita, meio, não é, com chapéus esquisitos. Às vezes um lixo. Vê-se um lixo, eu vou muito por aí. Mas é um bocado esperar que passe. E não sei, porque às vezes isto é uma coisa mais feminina e até talvez hormonal. Também. Acho que nós nos entregamos muito mais a esses altos e baixos. Mas sem drama, porque também é saudável ir lá em baixo, sabes? Yeah. Também é saudável. E também é assim, vai passar. Certo direito que vai passar, não vai ficar ali muito tempo. Para sempre. Então, mas espera. Por falar em vai passar, tiveste uma filha. Uhum. Que é uma coisa que não passa. Man, não passa mesmo. Eu vou-te dizer honestamente que pensei muitas vezes em ti, no meu puerpério,
porque tinha muitos momentos de resvés virar a boneca e era aí... São essas cenas que me fazem chorar às vezes quando me escrevem. Foda-se, no Marta, mas é que era aí que eu pensava, eu agora entrego. E entrava o meu namorado e vice-versa. Yeah. Portanto, nós éramos esta pessoa, nós rendíamos-nos um ao outro e isto era sobreviver. Eu, explica-me, como é que tu fizeste? Crachei. E ainda... Eu hoje ainda tenho surtances, às vezes... Às vezes grito, mãe, às vezes passo, mas às vezes vou até à varanda arejar, esperar para um saco. Às vezes... Mas a maternidade trouxe uma coisa de... Mano, a maternidade às vezes é muito injusta. Em que momentos desses é que tu te sentiste mais a falhar? Em que pensaste mesmo, pá, agora vinham aqui a CPCJ e levava-me a Luísa? Porque, tipo, não... ou seja, em que te sentiste mesmo a virar a boneca? Em que te sentiste que não estavas a cumprir o teu papel? E logo, quando tu não paras de chorar, tens que procurar ajuda. Não paras de chorar, o puerpério, tudo bem que as hormonas estão completamente despenteadas, mas eu nunca parei de trabalhar, não é? Então tu tens que ter sempre uma sensação que está tudo controlado e que tu vais dar conta. E acho que o antidepressivo ajudou-me bastante a, tipo, ok, amanhã tenho espetáculo, não dormi porra nenhuma e estou sozinha na cena. E mais a culpa de quando tu deixas a tua filha e vais trabalhar. Epa, é sim. Tipo, é um conjunto de merdas que a maternidade te traz. Que, bom. E então eu ainda sinto muito que estou a educar um ser humano sozinha. E será que eu estou a fazer direito? Eu já fui a terapia, a terapeutas. Falar sobre o assunto, tipo, técnicas, quando ela está a ter aquelas birras de 2 anos, com uma colher, dizer a ela que eu gosto na mesma dela assim, foi uma dica que me deram, tipo, Luísa, sei que estás assim, mas eu gosto na mesma de ti assim. Yeah. Podes... Não é condicional, não é? E ela ouve e tal, e... É, mas, pá, é puxado, às vezes vou, ela está aos beijos... E às vezes não gostas. Às vezes ela... Também é isto, não, tipo, às vezes. Por exemplo, pá, eu falho e tenho que parar de dizer que ela é chata, mas ela às vezes é muito chata. Mas ela é muito chata também. Mas também o que tem de chata é ter de incrível e de sentido humor, pá. Mas imagina, é tipo, pânico, assim, tens é uma bebê, acabaste de ser mãe, pipi em obras. Foi pelo pipi? Foi pelo pipi. Pronto, pipi em obras, papudo, testonho. Não, não levei pontos. Não ficaste com pipi papudo? Eu fiquei com pipi papudo, ainda está papudo. Então eu estive a. Está menos, mas ficou um pipi papudo. É aquele pipi que quando dás uma palma, é uma palma grave. É fofinho, é fofinho, é fofinho. É uma aliteração em P, pipi papudo. Está muito papudinho. Mas está tudo certo. Mas imagina, eu estou um bocado a projetar tipo, as agruras que eu passei, mas a supor, acabaste de ser mãe, estás em casa, estás sozinha, e ela está a chorar non-stop. Tu às tantas habituavas-te... Nunca te habituas. Pô, mas o que é que tu fazias? Imagina, o que é que tu fazias? Tipo, Mano, eu tenho uma Nossa Senhora. Mano, eu comprei nos indianos uma Nossa Senhora. É tal de veludo que muda com a temperatura. Ela fica cor-de-rosa, fica azul. Mano, eu tenho. Mas espera, à boeda, perguntas de repente agora levantaste. Porquê é que ela muda de cor? Ah, pá, porque ela é veludada e. Não sei, tem ali. É como aqueles anéis que mudam com a temperatura. Mas é como? Também termómetro, então. Uma Nossa Senhora. Ela vai sentindo o ambiente se está a pesar, se não está. Ela muda a cor. Mas... Pá, já apelei a tudo, mãe, já apelei. Rezaste? Começaste a rezar? Sempre tive, eu tive uma educação católica, então eu sei o Pai Nosso e a Ave Maria do início ao fim. E sei pelo da, acho que ainda sei o pelo, aquele... Sinal da Santa Cruz. Jesus, Nosso Senhor. Sabes que vais assim por ali com o pulgar? Também sei mais ou menos, também sei mais ou menos. O credo, nada, já foi embora. Mas... Como é que é? Não te lembras do credo? O credo para mim é a oração mais fodida, que é enorme. O credo não... Não chegaste ao credo? Não, não chegaste ao credo. Creio em Deus, Nosso Senhor, Senhor Omnipotente. Como o meu padre dizia, Omnipotente. E eu pensava assim, mas não é potente. Toma de todos, por sabe, ué. Vou voltar. Voltamos. Então, espera. Olha, vou pegar por aí. Vou tentar agora ser uma entrevistadora competente. Vai, filho. Essa coisa da culpa católica interessa-me um bocado. Porque educação católica, o teu pai era católico, perdeste a tua mãe muito nova. Muito nova. E eu sei que tu, sendo uma pessoa sexualmente livre, e vou chamar livre para não chamar aquelas merdas, sabes, que chamam só as mulheres dela, desbocada, tem papas na língua, tipo, ninguém diz isso, nenhum homem. Mas era que não sou assim tão livre, às vezes em conversa com amigas, elas são bem mais... Elas mais exploradoras. Marta, é assim, eu publicamente não conheço ninguém, sou honesta. Juro, sabes? Eu só falo abertamente sem tabus, mas eu às vezes... Eu fiz isto, eu fiz aquilo, e eu, conta mais. Como é, tipo...
Sou uma pública? Não, nada que eu às vezes sou, fico tipo, não, fui para esse caminho. É uma coisa... Bem, a Marta, mas está bem, então espera aí. Não consigo acabar uma pergunta porque não tenho capacidade. Tu, quando tens dates, tu tens medo da expectativa deles de tu seres tipo... Eu aqui tudo! Eu faço tudo! Tipo, tens medo dessa expectativa ou não? Não, porque eu já sinto no pré. Eu já sinto quando o indivíduo é torno. Eu tenho uns truques. Eu detesto bater muito tempo chato, porque acho que só o básico mesmo se escreve direito e sabe comunicar. E depois eu quero ouvir a voz, e se eu conseguir pedir uma mensagem de voz para ver qual é o sotaque, se de onde é, se é da trofa, se é de Famalicão, como é que eu posso dizer? Ora bem, não sei, ver se brocha ou não brocha. E depois a gente trofa encontra. Não dá? Trofa não chega ao pipi? Depende, mano. É que eu vou te dizer. E eu que sou uma mulher que tenho um sotaque fortíssimo. Acho que não é o sotaque, é o que vem com o sotaque. Não é... Sabes? Tens de ter uma ginga, tens de ter uma onda, tens de ter uma vibe, estás a ver? Olha bem, como é que eu posso dizer? Não vai dar. Tens que saber dizer, estás a entender? Mesmo que seja mesmo aberta, à norte, tens de saber dizer. Então, quais são os teus truques para fazer a E então, depois, eu triagem. marco logo café. Aquela coisa logo, é fake ou não é? Porque o pessoal pergunta se é fake o perfil, não é? Ah, pois, porque és tu, que és famosa, claro. É fake ou não é? E depois, eu não acredito, eu falo com a Beatriz Gosta. Já não vai acontecer. Mas também queres vou que ele finja? Que ele finja que não sabe. Então, o que é que fazes? Não, eu sei quem tu és e tal, mas tu sentes. E não me acredito. Ok, não me acredito. E depois ele vou aparecer num vídeo. Tens aqui material, toma. Pois. Torno, muito torno. Tens que estar taca taco ao mesmo nível. Nunca era um fã, não é? Nunca comi um fã. Gente, nunca comi um fã. Não dá. E não me acredito. Ele em cima. Epá, ainda não me acredito. Não dá. Não dá. Ok, então mas sem deslumbramento. E tiveste, conta-me os teus maus dates. Conta-me assim um mau date. A maior parte são maus mesmo. Eu às vezes vou ter com feios, muito feios mesmo. Na esperança que tipo, sabes, vamos ver como é que está o feio. Não vou mentir, Maren, eu estou um pouco no terreno. Mas assim, tanto em dates eu estou no terreno, como na vida eu estou no terreno, porque eu gosto de viver e gosto de saber o que é que borbulha. Mas quão feio, não é? Bora só explorar aí. Quão feio é que vamos? Não, eu vou aos meus feios. Há um feio que é o teu feio, Eu vou aos meus. Mas o que é que é o teu feio? Dá-me um exemplo. É aquele nerd De mama, man boob, maminha pontiaguda. Não, 1,80m. Mas se calhar tem um dente encavalitado, assim meio torto. Ok. O feio é esforçado. E eu gosto de um tímido. Como eu sou muito furacão e falo e... Um tímido deslumbra-se com a minha personalidade. Ele vem sempre... Sim. Mas o tímido... Eu acho que o problema dos tímidos é... como não desvenda as tais coisas que tu precisas de saber na triagem, às vezes desvenda tarde demais. Yeah. Não é? É verdade. E às vezes a surpresa... Já está, olha... Paciência! Não, mas eu sei lidar. E diz-me uma coisa. Depois de seres mãe, eu sei que, pronto, comigo aconteceu certamente, mas como é que ficou a tua autoestima erótica? O teu corpo? Quanto tempo é que demoraste? E como é que foi esse processo até... Dois anos. Parecia que ainda não estava lá. E mesmo assim ainda não voltei. Estou a voltar, estou no processo. Mas o que é que sentiste com o teu corpo? Tipo, o que é que foram as cenas que tu ficaste... Ou seja, que ainda não fizeste as pazes com? Eu ainda estou, por exemplo, numa fase em que... Eu sinto que perdi cérebro. Sinto mesmo. Tipo, sinto que a minha memória já era fraca. E penso, tipo, será que vou ficar assim para sempre? Porque acho que mesmo que... Depois entrei naquela coisa de... Pá, vou mostrar a mim própria, vou fazer espetáculos. É um bocado na luta de... ter a certeza de que não perdi tudo, que ainda sou capaz, que é de pensar, de fazer uma frase.
E às vezes, tipo, às vezes estou mesmo frágil, sinto que o meu intelecto saiu fragilizado e não sei se é do cansaço. Tu tens assim alguma coisa desse género? Eu tive isso no início, mas acho que estou mais em paz com esse ponto. Acho que é mais em paz com, pá, o que há. E vamos trabalhar com isto. Mas por norma também é assim, eu já sou mais rápida. Eu sinto quando falo com as pessoas, eu sou rápida, bem, sabe? Digo ao pessoal, e o pessoal nem sempre é tão rápido. Pois, ou seja, tu estás em velocidade 1.2 do WhatsApp, agora estás só na normal. É isso. Não, mas gostou muito, foi muito cruel comigo, com o meu corpo, com as mudanças todas e com muito medo. Não sabia quem eu era, então, não quer dizer que eu saiba, não é? Acho que ninguém sabe, não é, gente? Sim, quem sabe estava a mentir. Não é, mas não gostava do que via e do que sentia, e acho que agora estou um bocadinho mais em paz. E também já, e acho que também deu uma valorizada em outros pontos, mas não dá para ver tudo negativo. Deu uma valorizada, mãe, né? Eu estou exigente e estou-me a achar um pouco. Lamento, mas estou. Tu estás gostosíssima. Tu agora já consegues ver isso ou não? O cu está murcho. Eu era muito sarada, eu treinava 3 vezes por semana e com energia. 3 vezes por semana? Tu estás a dizer que não fazias desporto? Não, mas eu tinha PT. E ele é que me orientava. Ah, ok, ok. Não caías, não é? Fazer um lanche à partida não é perigoso. Ele deitava as costas, ele corrigia a postura e fez-me ter consciência do meu corpo, porque eu não tinha nenhuma, só com PT. E agora eu voltei 2 vezes, mas nada, com aquele ritmo, bem, saurida. Depois uma noite péssima, não é? Mas estou em movimento e acho que estou mais em paz com isso. Yeah, mas eu sinto que ainda é um processo. Eu estou naquela fase de autoestima em que se me olharem na rua, eu penso, ou me reconheceram, ou é bomba, ou tenho merdas no dente. Estou a falar a sério, eu sei que isto é um bocado triste, mas eu penso, tipo, automaticamente, começo um bocado, género, não estou ainda a conceber. Mas sabes uma coisa que eu tenho, e eu sempre tive, há 20 anos que eu tenho cabelo curto, rapado, tigela, todos curtos possíveis e imaginais. E agora que eu estou com este assim, com umas molinhas a tentar deixar crescer, os homens olham para mim na rua, que era coisa que não acontecia muito, e até os jeitos que eu tenho, eles acham, tipo, eu vejo as tuas fotos do Instagram, tu eras mesmo agressiva. Dá medo. E olham assim e eu fico fofa. Eles aproximam-me mais. Venham ao engano, que é bom. Venham. É semi-colegial, é um bocadinho colegial. Eles têm sempre uma perninha na pedofilia, engraçado. Não é? Mas olha que é. Eu que estou a constatar isto agora nestes últimos meses. Mas estás muito gatinha, deixa-me dizer. E sempre tiveste, a verdade é que, pá, pronto, chega uma altura em que os pauzinhos de bateria não dão para mais e não dão para uma pessoa cultivar isso. E diz-me uma coisa. Eu ouvi-te dizer, falando de temas mais sérios, pronto, o teu pai, já te ouvi dizer exatamente isto numa entrevista. Tu, não tendo mãe, tu já consegues aceitar que ele fez o que pôde. Claro. Na altura, fez o que pôde. Quando tu és mãe, tu também percebes isso mais. Já. A minha pergunta é... Foi o que deu. Tu consegues fazer isso contigo? É complicado. É complicado porque... Quando eu sou má mãe... Não é má mãe, mas eu não estive tão bem. Eu penso... Ou porque não deste a sopa, uma pessoa fazer a sopa, e ela não comeu legumes... Epá, também tem essa obsessão, meu. Não, tem que comer legumes, caramba, tem que comer legumes. Mas uma pessoa mas fazer... Mas todos então, os dias. Fruta, e eu penso... Ou então eu gritei com ela hoje e passei-me um bocado. E fiquei a pensar, amanhã eu vou ter que ser melhor. Amanhã eu vou ter que ser melhor. Mas isso é fixe. Mas às vezes eu vou para a cama e tipo, choro, foda-se. E penso, porquê? Porquê que os miúdos... mas... Com a mãe é que eles se sentem confortáveis para serem eles próprios. Eu não quero que eles sejam eles próprios. Mena, com o pai ele não está tão... Mena, não... Guarda faz para cerimónia, ti. Faz cerimónia. Faz uma sala, meu, com a tua mãe. Foda-se, não estás tão à vontade. Sabe? Yeah. Tudo a mãe, sabes? É injusto. Sim. Choro. Mas eu para cá, eu acho que às vezes entro um bocado naquela... vou dizer isto sem tirar de contexto. Às vezes cansa-me um bocadinho ser feminista. Ser feminista é cansativo. Porque nós crescemos todos com uma educação
para a desigualdade e para o machismo. E então, ser feminista é cansativo e ser muito cansativo. E outras na maternidade, uma pessoa tem que escolher, sabes, escolheres todos os dias a batalha de não, tipo, este papel não é só meu, porque é uma merda tipo que eu tenho que fazer, é um exercício interior, não é só dividir as tarefas, é uma coisa muito interior, é eu perceber. Este papel não é só meu, a culpa não é só minha, isto vem de trás, eu acredito que... Depois dou por mim a dizer coisas que me desiludem, mas que eu percebo de onde é que vem, que é tipo, ah pá, mas também mãe é mãe. Pá, foda-se, não. Só que tu, não, sabes... Não, mãe não é... Não, tu não te cansas às vezes da batalha? Eu vou-te dizer, eu canso-me, por exemplo, o pessoal tipo, ah, tu ergues a bandeira e tal, só para ter seguidor... O pessoal não tem noção que a gente perde aos 1000 sempre que se posiciona. Mas assim, é uma desgraça. Sempre diga alguma coisa feminista ou antirracista ou, sabes, ou alguma coisa assim muito, muito coisa, o povo levanta de esgoto todo um povo. Miséria. Mas também não sei se é o povo que te interessa. Pois é isso, mas eu tenho aquela coisa de gostar de toda a gente gostasse de mim. Mas tem razão, é como alguém disse, queres que os fãs te curtam? Yeah, mãe. Realmente não interessa esse, nada esse povo. Ponto. É não esse o ponto. Nada. Mas assim, mas é cansativo, é cansativo. Ai, agora resolvi as brancas. Levanta a bandeira de assumir as brancas. E bem do esgoto. Mas tu não precisas de assumir eu todas as bandeiras. Postei um bife e bem o povo. O bife, tens no sangue, animal, desculpa. Mas tu tens muito hate desse género. Tipo, tenho desse tipo. Eu acho que foi como o bicho mexe que me trouxe esse povo normal. Porque eu tinha um nicho, aquele meu nicho seguro, que sabia quem eu é, sabes, quem eu sou, de onde eu venho, do hip-hop. De repente vem um povo assim ao engano, depois a maternidade ainda vem mais um povo ao engano. A Conceição, estás a ver? Conceição tipo, ah, ela está a fumar e a beber. Ela foi mãe. Vou lá dizer. Ah, sério? Era a primeira vez que eu fingi que estava-me a divertir na noite com um copo de vodka e com um cigarro. Estava-me a fingir. Estava tudo de ansiedade. A Luísa com 3 meses, vai para... Isso agora acabou! Ah, para casa! Então! Acabou! E eu... Mas sentiste essa cena de a punição de te estás a divertir sem ela? A cena é separar-me dela, que já sente... Pá, é físico. E depois é culpa. É culpa que devia estar com ela. Eu acho que nasce com a maternidade, sabes? Eu não senti essa culpa. Aliás, não é? Eu fiz merda para caralho e eu ia... Olha, eu ia fazer merda, toda contente. Não sentia culpa nenhuma. E a mentira ao meu pai, não sei o quê. Agora aqui é, tipo, devia estar com ela, devia estar a brincar com ela, não devia estar na creche. Aí ela fez anos, eu dei um espetáculo no dia dos anos dela. Chorei no comboio. Uma culpa. Quantas vezes que a Beatriz, que a Marta já chorou no espetáculo? Chorei! Chorei no comboio, vi para o espetáculo. Queria ter passado o dia com ela especial, proporcionar. Pai, culpa. Pois, mas estás a ver, isso é uma equação em que mas tu... Mas eu luto, eu trabalho... Mas é que tu, sendo mãe a solo, então, sabes, não tens nunca escapatória, porque ela é um ser que existe 24 horas por dia. Não, eu fico cansada, é que todos os dias eu tenho que dar de comer, todos os dias eu tenho que acordá-la, todos os dias eu tenho que trocar a fralda. Eu penso assim, porra, não há aqui ninguém para fazer essa merda para mim. Mas lá, outra vez, eu. Eu vou ter que me mandar, eu. Há um lado muito de... Por exemplo, uma das inseguranças que veio... pelo menos para mim, com a maternidade, é eu tornei-me numa pessoa menos interessante. Porque os meus dias... Assim, eu também acho. Acho que... Às tantas por falta de tema. Para já, a própria relação... Lá está, tu não tiveste isto. É a única vantagem de seres mãe a solo. É de não veres a tua relação a murchar como uma planta. E a opinião que ele dá relativamente às decisões da... É assim, nós... Damo-nos bem, tipo, na... É que toda a gente diz que ali às vezes dá jeito não ter... Eu acho que ele... Nas decisões... No fundo é o que eu digo, não é? É o que eu decido e ele vai, enfim... E sai assim de gatas. Não, acho que... Damo-nos bem, quer ver? Muito bom. Mas acha que a nossa relação é muito agora, muito mais... É uma relação muito logística. Ai, precisaste do seu chapéu para a menina. Eu o sei, Panamá é. Vai na mochila. E a água, mas e a aguinha tem não sei o quê. E ela se alta, tem para proteger todos os lados. E eu penso, que puta desinteresse. Mas, tá, agora, sabes? Vou dar uma dica. E eu senti essa parada
quando tu estás na cozinha e ele vai ali no estante à cozinha e te dá um beijo assim, sabes, assim, uma um cheiro assim, e te apanha a jeito e dá sinais do que poderá haver logo. Não sei, Marta, eu não sei do que é que estás a falar. Olha, imagina, estás em modo mãe, sabes? Acho que aquelas novas... muito da minha cara, eu. Já não sabes o que é essa porra. Mas bate, eu achava que não batia. Aquela coisa meio proibida, fomos ali à cozinha. Fomos ali à cozinha e um cheiro passou. Proibida? Assim... É, porque a criança é que toma conta do cenário sempre todo, não é? Tipo, meio que tu estás morta, estás em modo mãe, daí em modo pai, e de repente ele vira assim, dá assim um cheiro, dá assim um... Eu acho que o cheiro dele é mais... Opa! Então! É que sentes coisas na barriga, eu sentia. Um bocadinho mais abaixo da barriga. Eu senti coisas, ouve o que te falo. Isso seria também outra história, é uma pessoa depois, pá, retomares o interesse sexual depois de seres mãe. É ser uma coisa muito... Ai, vamos lá ver então como é que isto é agora! Opa, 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 opa. É que eu sinto que é uma coisa quase de filigrana que estamos ali, é fazer a pila de filigrana. Opa, não queres ver! Calma, calma, calma! E não é, ou seja, tem esse lado da espontaneidade que já na minha relação... Nós namoramos há muito tempo, Marta, já não há nada disso. Ai, cangota, não, não, não. Eu estou a sair daqui, eu não sei, calma. Eu não sei o que é. Para de cheirar, estás a cheirar o quê? Mas é claro que há um lado espontâneo que falece, não é, lentamente. Mas, acima de tudo, eu sinto que o meu interesse... Isto não é sobre mim, foda-se. Não, mas estamos a... Ela tem esta capacidade, ela torna e de repente estou eu a falar sobre mim. Já, passou para mim. Sinto que me tornei... Tenho menos de coisas para falar, porque a minha rotina foi a miúda. E também foi por causa disso, que às tantas estava a pensar, o que é que eu vou dizer? O que é que eu tenho para dizer? E não tinha muito. Porque a menina fez cocó às duas. E era um cocózinho mole, não sei o quê. Pá, mas pensava, tenho que ganhar mundo, meu. Tenho que voltar a mim. Deixa-me perguntar-te uma coisa. Em relação ao trabalho, gostava de perguntar qual é que foi o pior espetáculo que tiveste até à data. Conta-nos tudo. Opa, o pior... E porquê? O pior... Às vezes a tua noção de pior não é o que o público acha. Ah, é para ti, é para ti. Os artistas estão contigo. É como tu te sentes, olha. E eu resolvi fazer stand-up... Eu tive anos e anos a dizer que não, não é? Eu fazia vídeos, editava e ficava o creme de la creme e mandavas para o mundo. Então tu estás meio protegido e é um cenário totalmente diferente de subires num palco durante uma hora e meia e dares a cara assim ao povo. Mas eu estava farta de dizer não, não, com medo, não é? Yeah. O tal medo que te impossibilita de fazer o que tu gostas e que tu queres. E chegou um ponto em que eu disse, acabou, eu vou dizer assim. Faltava tipo meio ano para o espetáculo. E foi para abrir. Para ir para altos e baixos de Daniela Leitão e da... E eu fui uma rocha do caraças. Deve ser mal, deu-me uma hora e meia para eu me enterrar lentamente. Assim, não... Pá, o público deles, né, era tipo, sei lá, está mais mil pessoas, na boa. Ei, espera, mas tu foste abrir para eles durante uma hora e meia? Oh, pá, eu acho que naveguei na maionese para ali uma hora, olha, na boa. Se calhar 40 minutos que me deram, mas eu e acho que não era o teu público? Não, não era o meu público, eu nunca tinha feito aquilo. Então como é que foi? Oh, pá, eu a contar histórias e não sabia organizar. Primeiro eu estava completamente passada de adrenalina, nervótica. Tipo, sabes quando tu não sabes, parece que tomaste uma erva, não sabes o que acabaste de dizer há um segundo. E tipo, o cérebro empapa. Mas faz parte do processo, não é? Então depois o quê? Olhavas para as pessoas? É que para mim olha é para as pessoas, já pensava, ninguém riu. E depois ninguém riu. E eu ali... E em vez de ter-me ido embora, estás a ver, ter passado logo três temas assim, não, eu agora vou fazer tudo. Sabe, vou matar o povo mesmo. Qual é que eles são muito bons e quando entraram, levantaram e ninguém morreu. Então, e tu, como é que... Foi para o plano beber. Foste lamber as feridas, pois é isso. Como é que tu recuperas, tipo, de um... Mesmo que seja só a percepção tua, mano, que normalmente eu sou cruel comigo. O que é que fazes? Eu sou uma merda, meu. E que eu não tenho talento nenhum e que eu tenho que me atirar da ponte. Não, não é assim, mas eu fiquei bem na merda. Mas como eu estava com a Marta Reina, uma amiga, ela levantou-me logo o astral e fomos logo beber para o plano B. E foi em Vila do Conde isto. Mas depois fui para o Porto Comedy com o Irmão José, com o Nilton, e eu achei que até fui bem. Um quarto de horita, 20 minutos. Ah? Apesar deles dizerem, estás tenra, estás verde, acho que o Irmão... Tipo, disse vai e tal, mas deu-me a entender que eu estava verde e tenra. Mas eu achei-me espetacular.
aí está. Não sei se foi, se não foi, mas pá, o que interessa é que me deu assim para tipo, vou ligar à força de produção e vou dizer que quero ficar com elas e que vou começar a fazer stand-up. Fogo. E aí marquei um show nos Maus Hábitos para elas assistirem. Elas foram assistir, eu parti aquela porra toda e elas ficaram comigo. E a partir daí marcamos data, caguei-me na cadeira da cozinha. Fala-me sobre isso, por favor. Pá, eu marquei, elas disseram, então setembro. 16 de setembro, está lá. Eu, sim, sim. Pensava, o que é que vou fazer, caralho? Pá, no dia 16 de setembro de 2019, estava a fumar um cigarro pensante. Com o café, assim, só uma t-shirt larga e a cueca, assim, de tecido, cinza. E subestimei uma bufa e caguei-me. E pensei, estou mesmo nervosa, estou mesmo nervosa. Mas vai ter que ser. Caguei-me toda mesmo. Espera, eu... subestimaste uma bufa. Subestimei. Disse assim, ah, é só uma bufita, uma coisa de leve, o cigarro. Aquele café, tolo, e pá, caguei-me toda. Aí eu disse, estou mesmo mal, estou mal. Desculpa, eu posso perguntar aqui, quem é que já se cagou daqui? Por aplausos. Digam a verdade, honestos. Quem é que subestimou uma? É uma corajosa ali. A verdadeira. Porque eu acho que não há nada mais vulnerável. Porque uma pessoa é assim, tu podes não controlar nada na vida, mas essas controlas o esfíncter. É tipo, não, não é? Claro. Tu sentes, podes, sabes, tudo sai do teu controle, mas o teu ânus é teu. Mas olha que aconteceu uma coisa no outro dia, foi mesmo há pouquíssimo tempo. Eu já há muito tempo que eu estou a dominar, já não é assim. Mas deu-me aquela cólica antes de entrar. Uhum. E eu lá fui à casa de mãe, pum, normal. Só que o telemóvel caiu-me. O telemóvel caiu-me e eu apanhar o telemóvel. Sabes aquela coisita pequenucha mesmo? Caiu na tampa. E quando eu me sentei, esborrachei aquilo. Aquilo espalhou-se por tudo que era. Mas assim dá conta, ainda no controle da situation. Limpei-me, mas não tinha contado com um bocado da coxa, um bocado de telhada. Aqui meio na coxa. Tinhas tava... merda na coxa? Estava pela coxa fora, virilha a coxa. Eu limpei, estava limpo, já não vinha nada. Limpou uma, limpa 10, não vinha nada. Puxa a calça para cima e cheirava uma merda. Caramba. Man, caguei as calças todas de ganga. Tive que pedir as calças de espetáculo. Tive que ligar ao Nuno. Traz-me umas calças que eu caguei-me aqui. E estava a entrar em 2 segundos, tipo... E ele, que caraças, eu... E vesti, olha, e depois entrei em palco, mas ainda com aquela insegurança. Sabes? Porque eu ainda fui às toalhitas, ainda passei sabão das mãos, bem nas pernas todas, sabes? Porque tu ficas meio... E ficou aqui qualquer coisa. É complicado. A mim aconteceu-me também ter assim uma dessas cólicas, portanto, cagar antes de cada espetáculo, é um ritual, não é? Não é? Eles até uma no boa. Rádio dizem, ou vamos agora ao cocó. Mas aconteceu uma vez lançarem, acho que foi em Guimarães, lançaram a música de entrada do espetáculo cedo demais. Tipo, enganaram-se, lançou-se a música e eu estou lá embaixo a cagar. Eu estou normal. Estou a ouvir a música e eu. Depois não havia nada, a música ia acabar. A entrada ia acabar. Eu tinha de latar, não ia ficar um silêncio. Depois da entrada e das luzes, eu. Drama. Conseguiste? Não, e depois era o quê? Macacão. Ui! Era um macacão. Macacão é algo. Mas eu meio que saí, eu até hoje não sei bem se saí vestida. Adoro. Na casa de banho tinha o Ricardo da produção e eu, Ricardo! E eu assim meia, e ele pus, mas sabes, mas depois não limpei, não aconteceu nada higiênico ao nível da situação. Portanto, passei o espetáculo todo a pensar, que nojo. Sou uma doninha. Não é mesmo, tu não limpaste? Eu ia panicar. Marta, limpei, creio que limpei, mas não sei se limpei, na verdade. Não sei dizer. Deu assim um pau e fui. Não tenho memórias, sabes? Aquela coisa, não. Recalquei, provavelmente, para nunca mais pensar no assunto. Estamos a falar de merda há imenso tempo. Vou avançar. Desculpem. Vou avançar. Ora, tenho uma pergunta para ti. Esta cena da culpa católica, eu sei que tu, lá está, por falares abertamente sobre as merdas e... Ouvi-te dizer, tipo, que por causa disso as pessoas muitas vezes te chamam, tipo, ui, que ela é mesmo meio rameira, meio galdéria. É, yeah, uma fresca. Tu alguma vez deste por ter a acreditar nisso? Quando eu era jovem, eu sofri muito. Quando eu tinha 15, 14,
eu sofri muito com o grupo de rapazes onde eu estava inserida, que chamavam pude, quando tu davas davas beijo a rapazes, ou ias jogar bate-pé, ou quando ias para trás do coiso, sei lá, mostrar uma moca, aqueles amassos, chamavam-te de puta e eras queimada no grupo. Ninguém falava contigo. Yeah, nem sofrias muito. E depois aquela que primeira que perdeu a virgindade com o namorado, puta. Pá, era um sofrimento, pá, e uma tortura. E aí sim, eu ficava... Olha, eu vou-te dizer, houve uma vez que eu tracei um ex-namorado meu. Traçaste? É, varrer? Varri. E ele vive fora, vivia fora há muitos anos e tal, e no Natal vem sempre muita gente, não é? E a gente aproveita o Natal, estava solteiro e tal, estava solteiro, pum, varri. Comi de manhã, passagem de ano à noite, e eu encontrei um ficante que eu não tinha chegado aos finalmente porque não tinha preservativo. Por isso é que eu fui agora não, nunca mais acontece. Estávamos na queima das fitas, saltamos a cerca do Parque da Cidade e estávamos no começo, de repente, quem tem preservativo, não tem preservativo, e eu aí não vacilo. Aqui a Galdéria não vacila. Tem medo da doença. E então fiquei com aquele atravessado e beijei na passagem da essa barba rija que me assou toda. Mas não dei, porque tinha dado manhã ao outro. Culpa católica. Ah, a capicua que não tem a culpa católica... Disse, devias ter dado, amiga. Como assim? Vai já dar, eu não consigo. Vai dar. Não é que me arrependa teu ex não ter dado. Essa culpa católica atrapalhou. Então, no fundo, é o bebê renova-se 24 horas, não é? Mano, aquilo... É uma credencial. A capa é assim, lavadinho. Pois, eu percebo. Cável. E ficaste arrependida, pois arrependida. Não foste dar. Nunca mais consegui cruzar-me ali. Agora está casado, filhos e tal. Mas ele tinha uma barba que rasgava a cara, deixava aquele bigode, aquela coisa... Sabe aquela coisa boa, cara? Assim... Tu sentes que levas... O que é que tu achas que levas agora para uma relação nova, de bagagem não tão fixe? E estou a falar de coisas tipo que tu, se pudesses, era diferente, mas aquela bagagem que tu já vens, sei lá, se calhar não aturas tantas coisas. O que é que levas de bagagem que curtias não levar? Mas eu acho que isso não tem tanto a ver com a quantidade de pessoas que tiveram na minha vida... ou que eu passei rodo, não é? E tem mais a ver com a idade. E eu acho que as mulheres são extremamente independentes, estão-se a cultivar mais, e não estão a... não é? Tenho 41 anos e não me papo grupos, sabes? Eu não preciso de homem propriamente. Claro, com um parceiro, um companheiro de vida, mas assim, para bancar, para... Pá, não preciso. Uhum. Não é uma coisa que eu preciso. É como diz a Cher, é sobremesa, mãe. É mais aquela coisa... Sabe, a gente tem sexo, tem... Se calhar tem mais sexo quando não tem uma relação longa, até. Mas é assim... Sentiram esta bufetada na minha cara? Mas... Já estou meia vez estrelas. Mas olha, o meu pai dizia-me assim... Quando eu dizia, pai, acabei com cicrano, meu pai, lá se vão mais umas penas. E eu, com o meu pai... Espera, o que é que quer dizer? É isso, eu quero dizer que, tipo, vai-se um bocado de fé ou vai-se um bocado de... Mas tu sentes que, tipo, ficas triste quando acabas uma relação, ficas desiludida? Ou seja, obviamente, que, assumindo que a relação foi boa e que chegaram, tipo, a um término... Ou seja, consegues fazer as pazes com a relação que passou? Ficas a moer? Eu acho que deixa muita coisa boa. Acho que consigo... Eu sou muito dada a luto. Quando acaba, eu dou-me a luto. Fico ali, eu nunca saltei de um namorado para o outro, eu sempre acabei a relação pensando em ficar sozinha e tenho sempre aquele tempo de interiorização, o que é que aconteceu aqui, o que é que trouxe bom, o que é que trouxe mal, e eu depois não sou a mesma Marta, não é? Depois já vou a Marta que na época namorou com 19, não é mais. E o que é que tu sentes nessas conclusões que dizem, pensas, o que é que eu podia ter feito diferente? Por exemplo, estes dois namorados que eu tive desde que fui mãe, deram-me uma autoestima, deram-me a certeza que ainda estou no game e que está tudo bem, que ainda se podem apaixonar por mim, que podem abraçar o pacote todo com a Luísa e comigo, que eu sou interessante, não é? Aquela tal que eu estou tipo um bocadinho com o cérebro em papa. E é isso, eu acho que é bom saber que o pessoal ainda quer abraçar a cena e que eu ainda estou no game. Só que eu é que se calhar estou à procura de outras coisas. E se calhar prefiro ficar sozinha do que ter só o quase. O quase para mim é complicado. Eu acho que muita gente fica com o quase, com medo de ficar só.
E eu prefiro ficar só do que estar no quase. Não, mas tu consegues confiar? Confiar no quê? Na vida? Não, na relação. Tipo, consegues, tipo, demoras um tempo até... Eu confio, mas eu confio desconfiando, mas isso já faz parte de mim. Eu tenho uma costela laguna. É? Cada tipo. Tu estás a contar uma história, mas eu estou sempre a pensar. Isso foi couro. Está a faltar umas partes da história. Mas cor para quê? O que é que tu achas que está por trás? Estão-te meio a dar uma tanga? Não, mas aquela pessoa que é só desgraça, só desgraça, só desgraça. Não estás a contar a verdade. Toda. Só desgraças porque também és um bacilento, andas a nanar em serviço. Sabe? Eu analiso a parada. Yeah. Conta-me a história mais embaraçosa da tua vida. Embaraçosa, assim... Há várias, vou só lembrar-te, né? Que já cagaste numa cadeira. Opa, eu estava-te a dizer ali que prós e contras de os limites do humor, que nem sequer devia ter saído do Porto, lá fui eu. Ah, exato, Fátima Campos Ferreira, eu também estava lá, disse para aí nada. Não, tu não disseste nada. Estava lá, só cumpri uma cota, eu acho. Não, tu estava lá entre o Herman, tinha o Herman ao meu lado e já não sei mais quem, mas eu não tinha nada não, a dizer. Não, a Ruef e o Madeira em palco, e o Sinal. Claro. Chinelo, sim. Eu tinha Luís Franco Bastos, acho eu. Para não disse era. Nada. Sim, estava... Eu tinha o Ruben Branco. É Ruben Branco? Não sei. Ah pá, e pronto. E não é que eu então, lancei, mas o que é que lancei a putz-man. Vamos recordar o que é que sucedeu. Ah pá, eu não sei como é que ele trepou por ali fora, mas de repente eu estava a chamar facho ao sinal de corte. Pá, és um fascista. E de repente, a câmara na minha cara, a namorada loira, pseudo-beta, atrás... com uma cara do tipo assim, do tipo, quem é este gajo nojento e não sei o quê, e de repente eu pensei, a minha pureza, a minha inocência, o meu coração na boca, fodeu-me agora. Mas arrependeste de dizer? Eu não me arrependi, tipo, eu assino embaixo até hoje, tipo, acho que ele, não, tem um pé para o fascista, tipo, fascista. Tem um pezito, mas pá, aquilo foi tão bom que eu pensei, meu Deus, estraguei a minha carreira, fui para o hotel chorar, depois 1500 telefonemas, sabes, o pessoal do show, e eu, meu Deus do céu, eu não arquei com a cena, porque eu não arquei, gaguejei-me toda, não defendi bem a minha ideia, não tive estofo, não tive, sabes, se eu tivesse defendido bem a minha ideia, não sei, mas eu fiquei tipo, depois com a Marta é uma miúda muito gira, sabes, eu tive que me defender, porque tem muito essa cena quando tu te impões e te querem abafar. Dizem, ah, tu és muita gira do Porto, não está? Uhum. Sabes, e tu ficas mesmo... Yeah. Não tive estofo, mãe. Não tive estofo. E ao mesmo tempo fui corajosa e não me arrependo. E acho que foi um momento bom de entretenimento. Bom lá ver. Mas sabes que eu acho que não teve assim tanto eco... Se calhar lá está, pois uma pessoa... Fui parar, pois, a Joana Marques, que ela não foi nada... Ela foi fixe comigo até. Foi? Já, por acaso, já não me lembro de ouvir. Lembram-me que... Foi lá parar. Se tu teres sofrido, tipo, com isso de... Ah pá, tipo, será que gostava de ter dito as coisas de outra forma? Gostava de ter dito as coisas de outra forma. Mesmo assim... Pá, eu não acho que tenha sido um fracasso, Marta. O sinal de cordas não é fácil. Eu conheço bem. E eu, é. Mas tiveste muitos fãs dele. Pois aquilo é uma seita. É que tu não sabes, mas aquilo é uma seita de machos, heteros, assim, de outros tipos. Tipo de red... Como é que se chama? Incel? A pastilha, red pill. Não sei. Sabes esse movimento novo dos homens heteros contra o feminismo? Não. Os red pill. Sabem quem são? Tu sabes o que é red pill? Estão a gozar, não sabem qual é esse movimento de machos... Não, os incel, não estás a falar dos incel que não fornicam e acham que têm o direito, não, é? Não, são aqueles homens calvos que levam com muitos fracassos e, sabes, e esse cara também não levanta e tal, e começam a criar aquele ódio e que as mulheres estão a ficar assim, ao sol, muito emancipadas e que as mulheres de idade têm que ter menos de 30 porque as outras estão acabadas, não é? E então, opá, mas aquilo, os comentários, até hoje ainda me vêm... Ela foi aquela que chamou o faixa, não sei o quê. Vai, ainda vão buscar esse episódio. Ah, é? Depois de tanto tempo? Ui! Eu fui dar uma entrevista ao Expresso e vem esse povo assim, estranho. Ah, é? Quando tu dás uma entrevista assim aos órgãos, vem assim um povo esquisito. Mas belisca-te. Dar ódio.
é muita gente, vem aos... E vem dizer, e ela é daquela que chamou coisa, não sei o que, Mas esses comentários ainda te afetam? Ou quais é que te afetam? Sempre um bocado arrependida. Quando me toca na maternidade é quando me lixa, mãe. Quando me toca na maternidade, tipo... deves te dar a sua deves fazer isto, não sei o quê, não viver assim, deves, não sei o quê, tu és isto. Tu agora ficaste uma coisa desde que foste mãe. Pá, a mim mata-me, mãe. Mas porquê? Porquê é que sentes que... Porque é verdade. Estou mais chata, estou, caramba. Às vezes estou, sabes, amor, não estou tão leve. Nunca mais foste levezinha como é. Não estou leve. E que é verdade. Mas não me digas a mim, só eu que posso dizer a mim própria. Tu não. É como falar mal do meu pai. Só eu que posso falar mal do meu pai, tu não. Ou seja, tu tens esses os comentários que fervem é quando caem perto de inseguranças claro, que tu já lógico, tens. Isso é lógico, quando é completamente ao lado, é tipo, olha este senhor aqui. Então quais é que são essas narrativas? Quais é que são essas narrativas que estão sempre aí um bocado a pairar? A que tu voltas sempre na psicoterapia? Às vezes eu fico, às vezes... Agora, tipo, o teu pipi, o túnel do Rocio. Não, mas isto não... Isto não cai, não é? Isto não arrefece. Mas é ali na maternidade que me tocam, tipo... Ah, mas ela só disse que ela fica feia de xuxa. Mano, mas é a 24ª que está-me a dizer, sabes? E é que? Tipo, eu testo mães guerreiras, mãe. Que tentam educar os teus filhos. Mano, educaste mal os teus, mas agora educar o meu. Não, mas é aquela coisa de... Mas eu odeio, mãe. Eu sinto é que nós já nos sentimos a falhar em todas mano, as instâncias. Uma mulher... Não, tu já tá, não é? E depois já tens as dúvidas todas. Eu, pelo menos, eu sinto que todos os dias tenho dúvidas, tipo... Será que estou a estimulá-la bem? Será que ela está a ficar inteligente ou burrinha? Será que... Claro. Será que ela está... Sabes, estou sempre, tipo... Estou interventiva, estou a deixá-la ser independente o suficiente, estou a ser presente, estou a abandoná-la... Não a faças laboratório, pelo amor da santa. Pá, mas é que, isto já acontece... Tipo, os melhores filmes indie... Os menores livros, exato, não sei exato. Que é. E depois, fica tá, laboratório tu... demais, tem que te saber estar em qualquer lado. É isso, e tipo, e vais fazer merda, vais traumatizada, ela vai falar sobre ti na psicoterapia e está tudo certo. E está tudo bem. Está tudo certo. O meu ponto é, no meio disto tudo, eu acho que quase todas as mães deviam saber que este processo é assim, porque sendo mães já sabem que isto aconteceu. E tu ainda vais lá, não é? Numa pessoa que tu sabes que está numa posição de fragilidade, com todas as suas dúvidas, e tu ainda vais lá dizer... Esse calçado não é apropriado. Mas sabes que só... Esse sapatinho não dobra bem. Mas quem faz isso? São as old school. As que não tiveram o... As que abdicaram de muita coisa por causa dos filhos e achavam que era só esse o caminho. Eu entendo a ásia daquelas pessoas. Elas realmente não havia... Agora, tu tens mal ou bem mesmo, tu indo... Tu tens um leque de opção, tipo... Eu vou continuar a trabalhar e sou mãe e vou tentar também outros projetos, sonhos e cenas e vou à luta. Mesmo sendo duro, vamos embora e tal. Na altura não havia do tipo... Mas isso é a tua vida. Tu nasceste para ser mãe. E tu nasceste, e automaticamente tu vais abdicar e é isso. E nem sequer vais... Não exploras aí muito as ideias. Eu e elas querem reconhecimento. Boa mãe que tu foste. Nunca tiveram? Pois, exato. Tu fizeste um bom trabalho. Tu foste foda. Valeu a pena aquela abdicação toda, aquele, sabes? Só que nunca ninguém deu. Epá, mas eu também quero, às vezes. Eu também quero. Não aliás, é? Aliás, quando alguém me escreve a dizer a Luísa está linda, fizeste um bom trabalho, eu choro. Eu fiz mesmo, mãe. Só que ela, coitada, ela fez ali, ela foi. Mas tu não, sabes, tu não sentes também que abdicaste de muitas coisas pela Luísa? Eu abdiquei, tenho que abdicar. E aí essa revolta, eu acho que me doeu mais a mim, foi aquele me empurrar assim, tipo, vais ter que abdicar, porque não tens hipótese nenhuma, porque alguém não está a fazer o seu papel. Isso é que me deu mesmo revolta, e não me dá. Mas eu tento estar mais em paz, porque também não sou feliz, então, se vou estar sempre na luta. Mas é isso, é por alguém não estar a fazer o seu trabalho, que eu fiquei subcarregada, e eu não quero ser mãe guerreira, não tenho o gosto. Mas eu ouvi-te dizer que tu gostas, amas a tua filha, yeah. Mas não amas a maternidade. Eu não amo, assim, tipo... Eu nem gosto muito de brincar. Mãe, ela tipo vem, mãe, andando, lá vou eu. E o que é agora, que fazes? Pões a Xana toc-toc? Não, eu brinco com ela. Livros, agora tenho Playmobil que eu gosto muito. Playmobil, pá, e carros também gosto muito, mas os livros e os puzzles é uma coisa que agora, como ela está mais crescida, já nos encontramos ali no puzzle. É uma idade gira, não é? Eu gosto. E a gente agora bate... Mãe, ela às vezes olha para mim e diz... Sim, mãe. Obrigada, mãe. Ih, estou à espera do âmbito. Estou à espera do âmbito. Que aí o âmbito eu...
Eu vou ficar forte. Mas o obrigada mãe já é tipo... De nada, filha. Mas é bom que tu digas. Diz muito, diz muito. E yeah, aí eu sinto que nós estamos sempre à espera desse... Ou seja, uma pessoa que quer fingir que a maternidade é uma coisa muito abnegada, eu dou tudo porque mãe é mãe. Ah, não tenho, eu não finjo isso. Mas depois... Aquele mas... acamado que precisa de ti sempre. Não é? De repente yeah. é um acamado. Sim, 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 é verdade. Certo, tido. Laves a roupa, comistas, mena. É verdade. E é eu? Sabes o que é que eu faço? Eu às vezes sinto-me tão culpada. Para não, tipo, eu sou bastante impaciente, descobri isso com a maternidade, achava que não era, e sou bastante. Yeah. E ela esquece de ter o tempo delas, não é? E então, claramente, há uma entidade lá em casa que funciona como trincheira das minhas raivas, que é quem? O Olavo. Não, olha, pá, o Olavo, ninguém fala às disso. Vezes apanha com merda. Coitado, ele está só a existir. E ele lá na vida. E eu estou, já venho a ferver de alguma merda, já estou aqui. Já estou com disso. Alguma coisa, mas tipo desde manhã, está a marinar nos sucos. Nos sucos da raiva, do rancor e do ressentimento, porque eu depositei expectativas demasiado altas no comportamento de alguém que não aconteceu. Claramente injusto, e estou ali a fervilhar, e de repente surge um Olavo. Meia abanar a cauda. Chill. Ui! Pá, juro, mas é que sinto mesmo mal que ele surgiu. Pá, não é? Desato aos gritos. Eu também. Sai do meu caminho! Man, eu no outro dia falei sobre isso e claro que veio um povo. Estás a incentivar o abandono dos animais. Mas, olha lá, a relação... E várias pessoas vieram dizer, ah, ninguém fala, eu tenho coisa de admitir isso. Mas eu não tenho paciência e não tenho. Eu estou a tomar o meu café... E vem a gata, tipo um cão, com a pata, miau, com as unhas, sai! Mas é que não, sabe? É uma carência. É uma carência. O Olavo é um posto de carência e eu não tenho para dar. E tu não tens para dar, porque eu já dei tudo o que tinha. Nem para mim tenho. Safa-te! Sabe? Aqui está tudo, sabe? Eu estou, está tudo bem. Olha, eu não sei a quanto tempo é que vamos. Alguém pode dizer aí da produção? Já vamos com uma hora e meia, então temos que acabar, não? Oh. Isto é bom ter público, sinto. Estou no vídeo de você na TV. Oh, as velhas todas, oh! E fazem assim. Sabe quando elas estão todas a fazer o mesmo gesto? Que é lá um gajo, está a dizer, façam assim, velhas. E elas, oh! Parecem meio ventrílocos, não é? Marta, eu adorei a conversa. Eu amei. Eu acho que eu ainda ficava aqui. Sim, tenho muitos cartões onde não fui, mas nunca vou. Olha, dizer... mas foi espontâneo. Eu também acho que sim. Gostaram da conversa. Vai ser divertido. Vai. Está muito lindo. Ah! Olha, tem... Mas esse público é bom. Deixa-me dizer-te uma coisa. Como sabes, este podcast é patrocinado pela Delta Q. Eu adoro. Pronto. Tenho em casa. Tens? Tenho em casa. Tens uma destas que... Não tenho uma destas. É muito chiqueza. Mas é chiqueza. Eu tenho uma é como se fosse um... Faz um Simba ao café. Simba. Estás a gozar? Delta, eu quero. Pronto, então. Deixa-me só dizer-te uma coisa. Vocês, adorável audiência, com os bilhetes que vocês compraram, vamos evidentemente pagar à equipa toda, senão eles vão sair agora, neste instante. Mas com os lucros vamos dar a uma associação que tu escolheste e que eu gostava de dissesses qual é. A Pavo. Eu já fiz uns raps para a Pavo. E é... Tenho já uma relação com eles. E é uma... E eu confio. E acho que o dinheiro vai para onde tenho de ir. E é isso. E acho que ainda tem muita coisa. Ainda tem a violência contra a mulher. Acho que os abrigos... A mulher é que tem que sair de casa, vai para abrigos e é injusto. E acho que ainda tem que se trabalhar muito nessa coisa aí. Muito bem. Vai ser bem entregue, então. Mega. E temos... Lenka. Adoro este momento. Lenka. Temos uma máquina de cor terracota para te oferecer. Estás a gozar. Esta é para que ti. Eu sou pobre deslumbrada, eu adoro estas coisas. Amiga, eu sou chegada num presente assim. Cara. Não, não, é espetacular. E espera, e temos aqui uma coisa muito gira, que é um tabuleirinho feito com as borras do café, que eu acho que é borras que diz, não é borras. Porque as borras são as do rabo. E que tem uma citação tua que vou passar a ler. Oh. Estás pronta? Eu não sei se estou, eu estou com uma mija entalada há imenso tempo, mas vamos embora. Não faças rir. Eu dei o pito logo no primeiro dia. É verdade, acontece muito.
Adoro mesmo, amei. Amei muito, amei muito, amei muito. Obrigada. Meu pai vai adorar. É o pai, café. Vais oferecer ao teu pai cafezinho, pai. Chá. Sim, sim. E está com a sua citação, como se fosse uma pensadora, tipo Gandhi. Não, está muito frase feita, lindíssimo. E foi a Delta que escolheu, portanto, eles foram mesmo escolher a que tinha pito, não fui eu que sugeri. Não foste tu. E agradeço muito à Delta Que por patrocinar mais uma vez sessão. Eu quero agradecer e rima com a minha cozinha. Vai buscar ali os laranjas vermelhos, está muito bom. É que tu és uma moça da estética e eu sei. Marta, adorei ter-te cá. Ai, eu gosto imenso de ti. Admiro-te muito como mulher, como profissional. E não chorei. Foi não. Mas embaciou um bocadinho embaciou. Ali no momento, mas eu fugi. Mas eu acho mesmo que pá, és uma pessoa que traz alegria e beleza à vida das... principalmente das mulheres, e obrigada por seres uma das nossas vozes mais importantes. Beatriz Gosta Malta! Obrigada por tudo, obrigada por toda a manhã.